Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal Adilson Celular. E hoje estamos aqui para vocês com mais um vídeo, mais um tutorial. E a gente vai estar ensinando dessa vez como remover a conta Google do aparelho Moto C Plus, tá? Também serve para o Moto C normal e alguns outros aparelhos da Motorola. Primeiro, a gente vai ter que ir até a barra de rede Wi-Fi, né? Aqui vocês vão ter que conectar um Wi-Fi de vocês, tá? Senão não vai dar para fazer o procedimento, vocês precisam estar conectados à internet. Depois que já está conectado no Wi-Fi, eu já estou conectado, certo? A gente vai voltar aqui para o começo. Vamos vir aqui em configurações de visão, talkback e ativar, tá? Vamos ativar o talkback. Assim que a gente ativar o talkback, nós vamos fazer um L na tela, tá? Faz um L, configurações do talkback. Depois que a gente já tiver nessa aba aqui, nós já podemos desativar o talkback, tá? Nos aparelhos Motorola, vocês podem segurar os dois botões de volume juntos ou fazer um L e clicar em pausar feedback. Vamos desativar o talkback. Desce tudo, tá? Vai estar lá no topo, vocês vão descer até a última barrinha. Ajuda e feedback. Ele vai abrir essa página aqui. Nós vamos clicar em usar o código Morse. Vai ter esse videozinho aqui e nós vamos dar play. Assim que carregar o vídeo, vai aparecer esse reloginho, tá vendo? Vocês cliquem nesse reloginho. Aceitar e continuar. Vamos. Próxima. Não obrigado, tá, galera? E pronto, ele abriu o navegador. Estamos onde queríamos. Agora vocês vão digitar o seguinte: vnrom.net/bypass. Certo? Vamos esperar ele entrar no site. Beleza. Assim que ele entrar aqui, nós vamos precisar baixar dois aplicativos, tá? Vamos baixar o FRP VN-ROM APK. Ok. E também vamos baixar o Apex Launcher. Okay. Clicar aqui. Beleza? Agora é só aguardar, tá? Vocês podem acompanhar os downloads por aqui, ó. Por essa barra e clicando em download. Aí aqui vai mostrar, certo? Certo, galera? Depois que você concluir os dois downloads, você vai instalar o FRP apenas, tá? Configurações, ele vai impedir a instalação, nós vamos ter que ativar o fontes desconhecidas. Ok. E vamos instalar o FRP, tá? Próximo, instalar. Vamos aguardar um pouquinho porque ele demora um pouquinho para instalar mesmo, tá? Mas é normal. E aí galera, depois que terminar de fazer a instalação, a gente só vai clicar em concluído, tá? Não vamos abrir o aplicativo. Agora vamos instalar o Apex Launcher. Instalar. Vamos aguardar a instalação. Assim que concluir a instalação, nós vamos abrir o aplicativo, tá? Esse aqui vocês podem abrir. Ó, tá vendo? Ele abriu essa tela aqui. Nós vamos abrir as configurações. Vamos até
aplicativos, certo? E vamos clicar aqui nos três pontinhos, mostrar sistema. O que que nós vamos fazer agora? Vamos desativar o gerente de contas Google e o Google Play Service. Ok? Vamos lá. Aqui no G. Ó, gerente de contas Google. Desativar. Desativar app. Beleza. Agora nós vamos aqui em Google Play Services. E já está desativado, certo? Só vocês clicarem em desativar. Aí nós vamos voltar. Vamos até contas. Vocês podem ver que não tem nenhuma conta aqui, certo? Porque estamos em outro launcher. E vamos adicionar a conta. Vocês podem colocar aqui Google. E tem que colocar a conta de vocês, tá? Que vai servir para o desbloqueio aqui do celular. Só, eu vou colocar minha conta aqui e já volto. Beleza, galera? Assim que vocês terminarem de colocar a conta de vocês, vai aparecer essa tela, tá? Aí nós só vamos clicar aqui em próximo. Beleza, já tem uma conta adicionada. Agora nós vamos voltar. Novamente em aplicativos. E os aplicativos que a gente desativou, que são o gerente de contas Google e o Google Play Service. Aqui, ó, mostrar sistema. Desativado. Nós vamos ativar de novo, tá? Vocês ativem o Google Play Service também, tá? Além do gerente de contas Google. Feito isso, então, galera, depois que nós ativamos novamente o gerente de conta Google e o Google Play Service, nós podemos vir aqui em segurança, administradores do dispositivo, administrador, e vamos desativar, tá? O que tiver de administrador aí, vocês podem desativar. Agora, vocês já podem reiniciar o telefone de vocês, certo? Pode reiniciar o telefone. Ai, ai. Só no canal do Adilson que acontece essas coisas. Ai, ai. Vamos esperar aí o aparelho ligar novamente. O processo pode ser um pouquinho demorado, tá? Beleza. Ó, galera, vocês vão notar que ele já não vai, mas ele vai dizer que teve uma conta adicionada, tá? E vocês vão poder usar o celular normalmente. Após esse processo que eu acabei de ensinar pra vocês. Ó, viu? Conta adicionada e tal. Que foi a conta que a gente adicionou meio que burlando, né, o sistema. Certo, galera? Agora vamos dar continuidade aqui ao vídeo. Depois daquele processo lá daquela telinha, vai vir essa aqui. A gente só clica em aceitar e continuar. Imagino que todos vocês saibam o que fazer, né? Depois daquele processo. Vamos clicar aqui em agora não. Se você quiser colocar uma senha aí, vocês podem colocar. Eu não vou colocar. Vamos clicar em continuar. Não. E vamos colocar para configurar mais tarde. Próximo. Aqui, como o Apex Launcher está instalado, vocês não selecionam mais ele, tá?
pode selecionar o Moto App Launcher, sempre. Prontinho, o celular de você está desbloqueado e pronto para usar. Mas antes a gente precisa fazer mais uma coisa. Como o Bypass está instalado no celular e o Apex Launcher também, nós vamos ter que resetar o padrão de fábrica, tá? Fazer backup e redefinir e restaurar dados de fábrica. Restaurar telefone, vai apagar tudo e não vai mais pedir a conta na hora de iniciar, tá? Agora esse processo de restauramento de fábrica é mais demorado, tá, galera? Mas depois que o celular voltar, vocês vão poder usar ele normalmente, tá? Não vai pedir conta Google e vai estar como se fosse um aparelho novo desbloqueado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado vocês. Deixa um like aí para fortalecer o canal, se inscreve se ainda não é inscrito. E valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo.